Se você quer o batismo no Espírito Santo, você tem que estar preparado para permitir que ele faça uma transformação total em sua vida. Veja o que diz esse texto sagrado. Deus, segundo a sua misericórdia, nos salvou pela lavagem da regeneração e da renovação do Espírito Santo, que abundantemente ele derramou sobre nós por Jesus Cristo, nosso Salvador. Ou seja, esta regeneração e renovação do Espírito Santo trata de uma transformação total do seu eu, da sua pessoa. Quando você vê, por exemplo, o que o Espírito Santo fez na vida daqueles que receberam o seu batismo, você percebe que ele não veio a ser apenas uma decoração na vida deles. Quando você vê a transformação de Pedro, João, Paulo, Filipe, Estevão, todos os que receberam o batismo no Espírito Santo, você vê que eles foram totalmente, radicalmente transformados em caráter, o seu caráter foi transformado, objetivos de vida, visão de mundo, a visão de mundo deles mudou, até a personalidade dessas pessoas, certas inclinações, certas características da personalidade mudaram. Quer dizer, se você quer o Espírito Santo, mas quer continuar o mesmo, então saiba que ele não vai se envolver na sua vida. O Espírito Santo não virá sobre você para ser uma mera decoração na sua vida. Ficar lá num cantinho do seu coração, esperando o momento que você se lembre dele ou que permita que ele haja na sua vida e faça alguma coisa, alguma mudança. Não. O Espírito Santo, quando vier sobre você, ele vai radicalmente transformar toda a sua vida. Então, se você quer receber o Espírito Santo, se você se candidata a ser batizado por ele, você precisa de uma atitude correta. Essa atitude é se fazer totalmente submisso a ele, totalmente entregue à vontade do Espírito Santo. É como Jesus orou na oração do Pai Nosso. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Então, você quer que o Espírito Santo venha sobre a sua vida? Faça-se submisso totalmente a ele. Coloque-se nas mãos dele como o barro que fica nas mãos do oleiro. O barro nas mãos do oleiro é totalmente moldável, perfeitamente flexível para que o oleiro faça o que quiser com o barro. Se você quer receber o Espírito Santo, então você tem que entregar a ele o seu caráter, entregar as suas vontades, você tem que entregar as suas opiniões, você que é uma pessoa cheia de opiniões pré-formadas, você tem que entregar a sua religiosidade, você tem que entregar até a sua personalidade para ele. Não que ele vá roubar de você a sua identidade, ao contrário, aquilo que for bom em você vai ficar melhor. E aquilo que não prestar, ele vai eliminar. Mas tão somente se você permitir. O segredo é, você tem que ser submisso ao Espírito Santo. Dar a ele total liberdade para que ele haja na sua vida. Então, prepare-se. Você realmente quer o batismo no Espírito Santo? Então, esteja pronto para uma transformação radical da sua vida. O que você deve fazer agora? Você deve aproveitar esses momentos nesta oração que você vai fazer daqui a pouco e pegar tudo a seu respeito e entregar para ele. Entregar o seu ser e se fazer submisso à vontade de Deus. Senhor, seja feita a tua vontade. O que o Senhor quiser de mim, eu permito, eu peço que o Senhor faça na minha vida. Se o Senhor entrar na minha vida e ver que alguma coisa não está correta, por favor, me mostre. Fique à vontade de mudar. Se tem uma parte do meu caráter que atrapalha o teu fruto na minha vida, a tua obra na minha vida, mostra-me que eu vou mudar essa parte do meu caráter. Se tem alguma opinião minha que eu formei desde os meus pais, da escola, dos livros que eu li, Senhor, arranca de mim isso. Se não é correto, eu quero o que é correto, eu quero o que é de acordo com a tua vontade.
fale com Deus com total sinceridade e o Espírito Santo então vai ter liberdade para agir em você e transformar a sua vida radicalmente. Fale com Ele agora. Thank you.